O meu pai é fazendeiro, sabe? Eu vivi sempre em fazenda. Eu não me acostumo com isso aqui, não. Eu não sei como é que alguém pode não gostar do Rio de Janeiro. Eu adoro, sabe? É? E onde é que você mora, hein? Na Tijuca, assim, perto do Colégio Militar. É, olha, sabe, eu sempre ouvi falar que a Tijuca é o bairro mais quente do Rio de Janeiro. Se aqui nesse bairro já tá esse calorão, imagina lá na Tijuca, hein? Pois eu não estou com calor nem. Você não tá com calor, não? Poxa, eu tô morrendo. Escuta, que tal se a gente fosse dar uma voltinha lá no jardim pra refrescar um pouco? Hein? Vamos? Let her go. Let her go.